Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Pessoal, tô com um ventilador da Mundial aqui. Pensa no ventilador forte. O RPM dele é muito mais forte que aquele mais forte que o da Arno, tudo. Muito violento, ele é fortíssimo esse motor. O que acontece, pessoal? Esse ventilador que eu peguei ele para arrumar, é o que você liga, ele trava. Ele trava e não gira, só gira com a mão. Eu vou abrir ele, eu desconfio que é a bucha que tá jogando. Muitas vezes você liga o ventilador e ele não gira, você põe a mão aqui atrás, você põe a mão aqui atrás e você sente que ele tá querendo girar. Você vai jogar um olhinho, faz uma lubrificação e volta a funcionar. Esse aqui é diferente, esse aqui tá livrinho. Então não é limpeza. Cada ventilador tem a diferença um problema diferente do outro. Muitas vezes é limpeza, muitas vezes é a bucha, muitas vezes a bobina está queimada, a fiação está estourada. Eu vou ligar ele para você vai ver que barulho feio que ele faz, mas não gira. Escuta aí para vocês verem. Ele está girando agora porque ele está sem peso, sem a hélice. Eu vou pôr a hélice aqui para vocês verem que ele faz. Se vocês verem, olha o tamanho dessa hélice. Essa hélice aqui, pessoal, ela é de 50 centímetros. Aquela da Arno lá é de 40. E ela é pesada. Só que essa hélice aqui, pessoal, só tem tamanho, viu? Aquela de 40 da Arno, ela venta muito mais forte. Eu vou pôr a hélice aqui para vocês verem que o motor não vai conseguir tocar essa hélice pesada. Ela gira, só que ela faz um barulho muito feio, como se estivesse em curto. Escuta para vocês verem. Tá vendo, pessoal? Esse barulho não é normal. Tem que girar sem fazer barulho nenhum. Eu vou mostrar para vocês onde está o problema desse ventilador. De vez em quando parece uns ventiladores aqui para mim desse jeito. Eu vou soltar aqui, pessoal. Você tá vendo essa porca aqui? Todos os ventiladores é tudo rosca esquerda. Então você aperta o sentido direito para soltar. Se você fazer o sentido esquerdo, ele vai apertar. Por isso que fala que é a rosca esquerda. O lado direito para soltar. Aqui, pessoal, aqui tem um pininho aqui, ó. Se você só puxar esse pino, nunca puxa direto para cima. Puxa, dobra ele um pouquinho assim, ó. Aí ele sai, tá vendo? Se você perceber aqui, ó, ele tem um canalzinho aqui, ó. Ó, que você dobra ele assim, ele faz isso, ele abre e sai. Se você puxar direto, não sai. Pega uma faca, uma chave de fenda fininha, coloca aqui atrás aqui, ó. Tem uma alavanquinha assim, ó. Tá vendo? Ó. Tem as braçadeirinhas aqui, ó, as travinhas onde ele encaixa, só sai com pressão, não tem nada parafusado. Olha o tamanho desse ventilador, olha o tamanho. Chapuleta aqui, ó. Ele é muito forte esse ventilador. Eu vou soltar os parafusos aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês qual é o problema dele. Então, pessoal, aqui, ó. Já tirei a capa, tudo. Aqui, ó, vai com 4 parafusos. Você tem que soltar eles. Só que tem um porém, tem uns ventiladores. Você pega a chave de fenda fixa, põe aqui na chave, aqui, ó, tá vendo? Vocês põem aqui no parafuso, aqui, ó. Ele não solta nem com a reza brava. A força que for. Eles comem a chave que não sai. Parece que eles colam o parafuso lá. Então você não é um macetinho pra vocês tirar esse parafuso. Nem é todos não. Só que ele já tá solto. Já soltei ele. O que eu faço? Eu põe a chave aqui, ó. E dá uma batida com o martelo aqui no cabo. No parafuso pra ele soltar. Entendeu? Muitas vezes eu ponho na mesa. Eu ponho na mesa aqui, pessoal. Uma coisa pra vocês. É muito importante também.
vocês não conseguirem abrir ele, vocês não fazem nada. Aí, ó. Aqui tem a Philips, tá vendo? Eu ponho a chave aqui em cima, ó, e pego o martelo e bate na chave aqui, ó. Aí eu solto o parafuso. Se não dá aquele impacto, aquele choque nele, aquela batida, ele não solta de jeito nenhum. Você regata a chave de fenda da Philips da ponta dele, mas você não solta. Mas não é todos os ventiladores não, tem ventilador que você põe lá e solta normal. E esse ventilador aqui eu tive que bater, porque eu pulei o vídeo. Depois entrei de novo, pus pausa, né? Agora eu vou abrir ele, já eu mostro pra vocês, ele aberto. Então pessoal, desmontei o ventilador, né? Aqui tá o... Desmontei a bobina dele, tá boa pessoal. Tá perfeita. Novinho. Aqui ó. Olha aqui. O que acontece? Aqui é a bucha. Aqui vai uma bucha. Tá vendo? Tem uma bucha aqui. Muitas vezes eu não compro, porque eu mexo com muito ventilador, pessoal. E tem ventilador que queima e não compensa arrumar. Eu guardo a carcaça. A carcaça já vem com a buchinha lá dentro. Eu vou colocar o eixo aqui, vocês vão ver. Não pode ter folga na bucha. Olha, eu coloquei aqui, ó. Ele tá justinho. Não mexe, tá vendo? Ele mexe bem mínima coisa. Então ele deu um desgaste bem pouquinho. Mas isso aqui dá pra relevar. Agora eu vou pôr a parte de trás, que é esse aqui na outra carcaça. Aqui, ó. Vocês percebem aqui, tá vendo? Ó, essa aqui é outra carcaça, ó. O que eu fiz? Ó, vou mostrar pra vocês. Tá vendo esse fio aqui, esse chicote aqui, pessoal? Muitas vezes, pra você trocar essa carcaça aqui, você tem que cortar esse fio aqui, ó. E depois emendar tudo de novo. Isolar tudo de novo. Entendeu? Para não ter muito trabalho, aí eu pego uma lixadeira, ó, e eu corto um pedacinho aqui, tá vendo? Onde o fio, onde eu posso ter excesso de tirar ele, ó. Vocês perceberam, ó, ele passa, tá vendo? Então vocês fazem esse cortinho aí. Então esse cortinho aqui não vai danificar a peça não, e nem vai tirar a peça fora de centro. Segura mesmo. Com 3 parafusos aqui, ó, tem ventilador com 2 parafusos, já segura bem. Com 3 melhor ainda, 4 fica excelente. Mas você põe aqui vai funcionar, tá vendo? Vai ter os 4 furos. Você não pode cortar aqui esse pedaço do lado de cá e tirar essa parte aqui. Então você corta do lado de cá, só para fazer um canalzinho para passar o fio. Aí aqui onde passa o parafuso continua aqui os 4, tá vendo? Se você cortar do lado de cá ele sai fora, tá bom? Mas se acontecer isso aí, por descuido, não tem problema. Com 3 parafusos ele segura bem também. Aqui, ó. Então eu usei a parte da frente lá, tava justinho. Tá um joguinho, mínima coisa, mas não tem problema não. Agora esse aqui, pessoal, tá demais. Olha o jogo que tá. Ó. Vendo? Ó, tá jogando demais a bucha. E é por isso que ele quer girar, ele faz aquele barulho feio, por causa do jogo. Aí o que acontece? Com a folga da bucha, esse eixo aqui, ó, ele pega aqui dentro. Ele pega aqui em cima. Ele começa a travar o ventilador, porque tá o eixo aqui, não tá? Aí quando você liga ele faz isso. Ele sai fora de centro, por causa da folga da bucha. Então o que eu faço, pessoal? Eu vou trocar essa peça aqui, ó. Eu tenho bastante dessa peça aqui. Então não preciso comprar outra. Eu mexo com conserto. Para quem não mexe com conserto, quer consertação de ventilador, você compra essas peças aqui no Mercado Livre, ó. Se queimar essa bobina também você troca. Se vocês quiserem comprar, vocês trocam também. Vende peças de ventilador. Ou vende o motor completo já com eixo e tudo. Completinho. É só você cortar aqui, isolar e pôr o motor. Mas eu só preciso dessa peça boa. Que essa, a parte da frente tá boa. Tá bom? Aqui pessoal, achei uma carcaça. Tá boa, as carcaças tá boa. Só que tem um probleminha. Tem um probleminha. Se você perceber aqui esse eixo aqui, ó, onde vai a bucha, ele comeu, tá meio desgasto. Menos você pôr uma peça nova aqui, ó, só que ela tá menos gasta que a outra, tá? Ela tá jogando bem pouquinho. Por que isso? Ele tá jogando esse pouquinho?
porque deu desgaste aqui no eixo, ó. O correto, o certo, ficar 100% é comprar um outro eixo desse aqui, ó. Entendeu? Mesmo que eu coloque uma peça nova dessa que eu compro, ela vai continuar jogando ainda. Só que aqui dá pra mim usar a meia vida, né? Não vai fazer aquele barulho, vai girar. Mas o que acontece? Com o tempo vai dar problema de novo. Ó, você perceber, tá jogando bem pouquinho. Agora o dela mesmo que tava aqui, ó, tá jogando muito mais. Olha, olha o tanto que ela mexe, ó. Tá vendo? Não pode mexer, pode mexer bem pouquinho. Você vê onde ela fica lá? Olha, mexe bem pouquinho, ó. Aqui na ponta onde não trabalha, ó, tá mais justa, ó, ela mexe, não mexe nada, tá justinho na ponta. Por quê? Porque não trabalhou aqui, ela trabalha lá no fundo, ela trabalha aqui no cantinho. Ó, você perceber, tá desgaste. Comeu, a bucha comeu. Tá vendo, pessoal? Então o que eu vou fazer, pessoal? Eu vou montar com a minha aqui, que tá bem mínima coisa, dá pra usar bastante tempo. O correto é comprar esse eixo. Então, pessoal, eu vou montar agora pra vocês verem com essa minha aqui, que eu tinha guardado. E nós vamos ver que ela vai girar e não vai fazer aquele barulhão feio lá, tá bom? Aguarda um pouco. Pessoal, montadinho, troquei essa peça aqui que tava gasta a bucha, né? Tava jogando, tava fazendo aquele barulho estranho. Eu troquei essa parte de trás, que a parte da frente tava boa, carcaça. E agora eu vou pôr a hélice, entendeu? Vou pôr a hélice pra ver se vai fazer o barulho, aquele barulho estranho, parecendo que tava em curto. Prontinho, pessoal, agora você vai ver o turbo Furacão 2000. Esse ventilador, o motor dele é mais forte que aquele motor da Arno turbo. Vamos lá, vamos ver se vai fazer o barulho, pessoal, se foi aprovado no meu serviço. Vamos lá. Aí, pessoal, prontinha. Ó, silencioso, tá vendo? Um barulho normal, não é aquele barulho estranho não, tá vendo, pessoal? Gostaram do meu serviço? Aí, ó. Clica no sininho lá, dá um joinha lá, compartilha. Não, pessoal? Um abraço pra todos aí. Tem mais novidades pra vocês aí, viu? Um abraço pra todos aí.